Darth Vader! Eu lhe desafio! E a mulherada vai à loucura! Venha! Ah! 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 Oh! Está prestes a começar o maior desfile de modelos infantis da face da Terra, Catwalk Brasil. Eu quero ouvir barulho. Pessoal, uma salva de palmas pro Darth Vader. Alô, alô, galera! Pessoal, agora nós teremos uma super atriz, ela que fez Chiquititas, a Cris, legal. Eu tenho a honra, eu quero que vocês aplaudam, enlouqueçam, palma número 3, assim, ó. Quase voando. Quero chamar ao palco a atriz Cynthia Cruz! Tudo se transforma com magia e vem a vontade de dançar. Com as caçarolas e as mulheronas se tornou a banda musical. Aê! É uma festa de sol. Já tem que escutar a posição. Eu tô achando... Uou! Pessoal, eu tô achando que tem algum fã seu aqui. Tem algum fã dela aqui, galera? Nossa, você é famosa mesmo, assim. Nossa. Olha, eu quero saber uma coisa. Como é que você começou a sua carreira? Bom, eu comecei minha carreira, tipo, eu sempre fui uma pessoa muito que não gostava de ficar em casa. Então, minha mãe me colocava em vários cursos de canto, dança. E aí, eu fui começando a fazer testes, eu fui começando a passar. Mas aí foi por aí, eu comecei a fazer aula de teatro, e eu comecei a fazer teste, passando, e agora peguei novelas Chiquititas e tô por aí. Olha só! Pessoal, ela dança, canta, atua, nossa! Que trabalho você realizou? Você fez comerciais, propaganda, fez Chiquititas, o que mais? Me conta. Olha, eu já fiz uma participação na novela Céu. Fiz a novela Chiquititas e também fiz Mansão Bem Assombrada, que foi um seriado que teve no final do ano passado. Mansão Mal Assombrada. Pessoal, uma salva de palmas pra ela! Aê! Quero saber, eu sei que você foi nos testes, arrasou, mas você já recebeu algum não? Sim, com certeza. Todo mundo acha que essa vida é só coisas boas, né? Mas, muito antes, a gente sempre recebe um não. Mas minha mãe sempre me deu toda a base, sempre ajudou. E nunca falou, Cynthia, você não passou em tal coisa. Tipo, foi levando. Então, isso ajuda bastante. Então, o apoio dos pais é essencial. Com certeza. O apoio dos pais é o que nos fortalece, né? Sem os pais, a gente ia ficar, tipo, meu Deus. Fala isso olhando na cara dos pais. Vai, fala. Então, pais, incentivem os seus filhos, porque é isso que ajuda a gente. Os pais sempre estão apoiando, nunca ficar falando, nossa, você não passou nesse teste, você não fez bem. Não, cada hora tem seu momento, depende muito de perfil também os testes. Então, é só ter calma, que pra mim é assim, se é seu, vai ser seu e ninguém tira. Se é seu, vai ser seu e ninguém... Uma salva de palmas! Ó, pai... Seu filho foi no casting, você diz assim, não passou, no próximo você vai dizer o quê? Muito bem, filho. Você fez o melhor, o próximo é seu. Uma salva de palmas pra ele! O próximo é seu! Agora deixa eu te perguntar, como é que foi interpretar a Cris? Foi muito bom, né? Tipo, a Cris trouxe muita coisa boa pra mim, a novela Chiquititas trouxe muitos fãs, muita coisa boa, então só tenho a agradecer. Foi muito bom. Aê! Fiquei sabendo que você vai cantar uma música pra gente... Sim, vou cantar pra vocês, agitar um pouquinho o pessoal. Vamos agitar, galera? Ó, galera, pra agitar, viu? Quero ver vocês agitando. Ó, ali.
Aê! Posso chamar sua música? Claro, pode chamar. Solta o som, DJ! Solta o som, DJ! Aê. Vamos lá, gente. Quem sabe, canta. Dança funk, gente. Nossa, eu só sei fazer assim, ó. É o máximo. Ó, deixa eu te perguntar. Tem outra música aí que você vai cantar pra gente, pra entreter aqui essa plateia maravilhosa, essas senhoras lindas? Como é? Obrigado! Obrigado! Tem outra música? Então, chama o seu DJ. DJ Luciano. Tchucu, tchucu, tchucu. Pode soltar o som. Vem cá. Vem na maldade com vontade, chega e encosta em mim. Hoje eu quero e você sabe que eu gosto assim. Deixa que eu faça acontecer. Tem que ser assim pra me acompanhar. Pra chegar então bem. Não sou de fazer muita pressão, mas não vou ficar na tua mão. Se você quiser não pode vacilar. Demora e pra te dominar. Vou parar.
rima, tiro certo em você. Deixa que eu faça acontecer. Tem que ser assim pra me acompanhar. Pra chegar então vem. Não sou de fazer muita pressão, mas não vou ficar na tua mão. Se você quiser não pode vacilar, demora. E pra te dominar, vira tua cabeça. Eu vou continuar te provocando. E pra escandalizar, dar a volta por cima. Não vou parar até te ver pirando. Vem na maldade com vontade, chega e encosta em mim. Hoje eu quero e você sabe que eu gosto assim. Fica aqui. Pessoal, ela trouxe dois brindes para todo mundo, mas vai ser para as pessoas mais animadas daqui, legal? Só que a gente tem um problema. Essa pessoinha aqui já ganhou um. Ela merece! Então, se ela merece, né, gente? Ó, aqui. Qual é seu nome? Micaele. Micaele, uma salva de palmas pra Micaele! Ó, aqui, seu super presente. Aê! Pode voltar pro seu lugar. Esse aqui, vamos sortear. Vamos ver. Quem tiver mais animado vai ganhar. Vamos ver. Pé no já, no já. Agora tem que ser não basta gritar, Você tem que tirar a roupa. Você tem que enlouquecer, Você tem que enlouquecer, gente. Vamos lá, no já. Um, dois, três e... Marmelada! Volta pro seu lugar, vai. Quer ganhar dois, ó. De novo, vai. Você puxa. Vai lá. Um, dois, três e vai! Ó, tem o pessoal lá atrás bem animado também. Ó, tem gente. Ó! Gente, eu nunca vi alguém pular assim. Como é seu nome? Alberto. Alberto. O Alberto, ele deu um pulo golfinho carpado. Alberto, pode repetir a sua animação? Um, dois, três e vai! De novo! Uma salva de palmas pro Alberto! Aí, pode pegar seu prêmio. Muito obrigado, viu? Obrigada. Muito obrigado. Seu pulo é maravilhoso. Ele pulou. Vocês não pularam. Calma. Aí, uma salva de palmas. Aí. Foi tipo... Tá tudo certo. O que é nosso, como ela mesmo disse.
o que é nossa. Você tem algum recado para dar para esses recém-formados aqui que querem talvez iniciar uma carreira artística? Sim, com certeza. Eles têm que ter muito foco e estudar bastante, estudar teatro, dança, canto, moda, porque tudo isso faz parte e em um teste você vai precisar de tudo isso. Então, sempre esteja preparado, sempre seja o melhor do teste, que isso com certeza vai te levar a um futuro bem melhor. E os pais também incentivarem, ajudarem, porque isso é a base de tudo. E é isso, gente. Guardem essa dica. Guardem essa dica. Não. Fica a dica. Fica a dica. Hashtag fica a dica. Uma salva de palmas para ela. Opa! Pessoal, agora chega de enrolação. Quem quer desfile aí? Quem quer desfile aí? Com vocês! Não, peraí, calma. Eu só vou chamar o desfile com uma condição. É o primeiro desfile desses jovens formandos. Então, quando eles entrarem no palco, vocês têm que enlouquecer. Vocês têm que dar o pulo golfinho, que nem o do tio ali. Legal? Ó, vamos fazer um teste. Quando eu entrar no palco, vocês têm que fazer... Isso mesmo. Vamos lá. Peraí, vou entrar. Com vocês, Manga Pitanga, Amanda Joias, Úteis Criativos, Triton e Americanas, eu quero ouvir barulho! Thank you.
Capitanga! Úteis Criativos! Performance do curso avançado da Escola de Modelo. Eu quero ouvir barulho!
E a mulherada grita de medo! Vocês, o desfile de formatura. Quero ouvir barulho! Mamães, se seu filho entrou na passarela, pode vir trocá-lo!
Thank you.
mais as performances do curso avançado de modelo. Eu quero ouvir barulho! So the bar is where I go. Mm-hmm. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Mm-hmm. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. Come, coming now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. Mm-hmm. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. Mm-hmm. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. Mm-hmm. And leave and get in a taxi. Isabelle, Marisa Cristina, venha trocar a Isabelle e trazer a roupinha dela. Mamãe da Isabelle! E a mamãe da Ana Vitória, dona Ismênia. Mamãe da Ana! Venha trocar sua criança! Vai
Mamãe da Isabelle, Dona Maria Marisa Cristina. Eu quero ouvir barulho!
vocês as super, ultra, mega performances do curso avançado de modelo. Pessoal, eu quero ouvir barulho! Acaba com isso! Pessoal, acabou! Don't mean that much to me.